Oi, meus amores, tudo bem, gente? Espero muito que vocês estejam bem, porque eu comi tudo ótimo. No vídeo de hoje eu vim gravar um vídeo super legal com vocês. Pressionado no meu celular no tema de olho fechado, tá? E também não posso falar a palavra que afins, tá, gente? Não posso falar a palavra afins. E afins, não posso falar essa palavra. Então me perdoem se eu ver algum, se eu ver algum engano, tá? Que eu vou estar pressionando no celular de olho fechado. E também não posso falar a palavra afins. Então, vamos lá. E lembrando que eu vou poder pausar, tá, o vídeo. Então, né? Beleza, vai ficar mais fácil. Opa! Vai ficar mais fácil. E eu também vou estar entrando aqui no meu app, tá? Que é o Pinterest. E ele recomendo super ele, tá? O Pinterest roxo. Se vocês querem curtir super livros, deixa aqui embaixo nos comentários. Por favor, deixe bastante like e se inscreve aqui embaixo no canal. Então eu vou estar pesquisando aqui, tipo assim, Wallpaper Aesthetic, tá? Que é o Aesthetic que eu uso bastante. Então eu vou fechar meus olhos, estou de olho fechado e vamos ver. Gente, lembrando que eu tenho uma chance, tá? Pra escolher o qual que eu quero, tá, gente? Tipo, só uma chance pra cada apertar. Porque vai que eu acho um feio que eu não gosto. Então, vamos lá. Vamos lá, gente. Estou fechado com o meu olho. Vou fechar mais. Ó, cliquei nesse. Ai, que bonitinho, gente. Gostei dele, gostei. Não gostei, não. Não gostei. Vou fechar e vou... Opa. Tá. Eu vou fechar meu olho e vamos lá. Pra cima. Ai, que lindo, gente. Gostei. Essa aqui vai ser wallpaper da tela de bloqueio e tela de início, tá? Que eu adoro colocar ali, então ficou muito fofinho. Então vamos agora... Não, primeiro eu vou colocar... Já vou aplicar aqui. Não, gente, eu vou colocar, tá? Já vou escolher aqui um outro wallpaper. Ai, tá. Vou fazer de novo. Tô de olho fechado. E esse... Peraí, gente, eu quero falar uma coisa. Esse wallpaper aqui que eu agora vou fazer é pra tela... É pra wallpaper do WhatsApp, tá? Então vai ficar super bonitinho. Então vamos lá. Tô de olho fechado e vamos parar aqui. Nossa, gente, que feio. Foi horrível. Muito feio. Vamos pra... Opa, querida. Vamos ver se tem outro aqui embaixo. E afins. Será que foi a palavra, gente? Acho que foi a palavra. Ai, falei sim, gente. Eu vou imitar o babão da menina, tá? Ai, gente, é o jeito. Vamos lá imitar o babão da menina, tá? Então, se o vídeo ficar longo, espero que vocês não liguem daqui. Fica muito ruim isso, tá? Então, vamos lá. Vou começar. Vamos girar. Aqui tem várias vitela, tá? Eu vou colocar. Então, vamos girar, gente. Gente, eu não achei o coisa da anjinha, tá? Não sei porquê. Então vamos girar o próximo, gente. Juro pra vocês, eu não achei, tá? Então vamos lá. Vamos girar a última vez. Ai, gente. E amores. Beleza. Então tô entrando aqui no YouTube, tá? Pra preparar pra vocês, tá? Não liguem pra essas coisas aqui, tá? Que eu vou botar. Opa! Gente do céu. Então, gente, me perdoem, tá? Pra esses vídeos aqui que estão aqui embaixo, tá muito tudo bom. Vamos pesquisar aqui, é Amora. Opa, eu pesquisei errado, gente. Que besteira que eu tô pesquisando, tá? Mas tudo bem. Pesquisei tudo errado. Cadê, gente, o Amores? Oxi. Gente, não tô achando. Calma, gente. Aqui é Amor. Pesquisar o bordão. Vamos falar sobre o bordão. Olá, gente, tudo bem? Está começando aqui o meu primeiro vídeo aqui no canal. Olá, gente, tudo bem? Está começando aqui o meu primeiro vídeo do canal. Então se inscreve, deixa o like. E o vídeo de hoje é... Se inscreve, deixa o like. O vídeo de hoje, daí tal. Consegui, gente.
Então vou lá pesquisar de novo o Protestic, tá, que eu uso muito. E vou fechar meu olho pro papel de parede do WhatsApp. Eu não posso falar a palavra, né, que vocês já sabem. Então vamos lá. Bom, gente, escolhi esse vídeo. Esse é o paper, tá super bonitinho. Opa, gente, o que tá acontecendo? Escolhi esse paper. Opa, desculpa, tá, gente, pelo meu focinho no fundo, mas desculpem. Então, eu escolhi só o paper aqui. E faltou escolher pro teclado, gente. Então, eu tô escolhendo pro teclado. Então, vou lá pra cima primeiro, gente. E vou fechar meu olho de novo pra escolher um paper. Bom, gente, o paper que eu escolhi é esse aqui. Super bonitinho, tá? Gostei dele também. Então, eu vou colocar ele, tá? Porque... Ai, gente, desculpa. Então, vamos colocar plano de fundo. Ficou muito bonitinho, tá? Eu adoro esses vídeos. Eu também vou estar fazendo outros vídeos, tá? Não vai ser só de personalizando os vídeos, tá? Vai ser outros vídeos. Não vai ser só, me deixem dicas aqui embaixo no canal. Então, vamos pegar o paper, que era esse aqui, ó. Ai, que bonitinho que ficou, gente. Gostei muito dele. Ficou muito fofinho. Até pra tirar ele, gente, que lindo que ficou. Amei ele. Ficou muito bonitinho. Vamos lá pra colocar na tela de... naquela coisa do... Desculpa pelas conversas, tá? Não liguem. Vamos lá trocar, gente. Então, gente, eu vou colocar um papel de parede. Tá? Esse aqui do Neymar, tá? Não liguem, então vamos trocar ele. Pra quem não sabe trocar, sai nas 3 pontinhas, colocar um papel de parede. E daí fica assim, tá? Então, se você quiser definir. Pra todas as conversas do lado escuro. Tá. E vamos botar as opacidades. Fica assim mesmo. E ficou super bonitinho, eu amei ele, tá? Ficou super bonitinho. Deu uma pro teclado. O gente não salvou a imagem que eu vi, ele não salvou a imagem do coisa, tá? Não salvou. Então eu vou ter que fazer outra parte, tá? Desse vídeo, porque não salvou. Mas aqui ficou super bonitinho, eu amei. Então vamos personalizar aqui rapidinho. Porque senão eu vou ter que personalizar aqui, né? Então vai ficar super ruim, mas tudo bem. Vou personalizar ele super bonitinho, tá? Então vamos colocar preto. E vou deixar assim mesmo a transparência, tá? E vamos, desculpem se vocês ouvirem alguma coisa, tá aqui atrapalhando o vídeo de vocês, me desperdoem. E vamos de novo lá no coi. Eu vou colocar a barrinha do Chrome aqui em cima, super bonitinho, tá? Amei. Deixe seu like aqui embaixo. Vou entrar no Pinterest de novo. Eu não vou colocar o paper. Não vou colocar o paper atente, que tá? Vou escolher alguns desses assim pra colocar no meu teclado, tá? Tipo, muito lindinhos eles, tem vários também. E vou estar colocando no meu teclado. Fechei os olhos e vamos lá. Esse aqui, gente, super bonitinho, tá? Não, deixa eu ver se não gostei tanto. Desculpa pelo barulho de fundo, que minha voz tá orando, tá? Então me perdoem, tá? Porque, tipo, né? Opa, gente, quase caiu aqui. Teve um outro que eu não gostei tanto, então não ficou tão legal. Eu só vou salvar a imagem, mas eu não vou colocar no meu teclado. Só vou salvar, tá, gente? Me perdoem. Fechei os olhos de novo e vamos lá. Ai, gente, que bonitinho. Eu vou colocar ele. Não combinou tanto, tá? Eu achei bonitinho, mas não combinou tanto. Então, vamos lá. Eu vou colocar aqui mesmo, tá, gente? Porque... pra não ficar indo no WhatsApp e tal, nos folhas comerciais e tal. Então, vamos lá. Vou clicar pra cá. E vou colocar algum wallpaper. Tá super bonitinho. Então, vamos lá. Vou colocar pra cá. Eu vou pegar esse aqui, tá? Que eu tinha salvado antes. Pra mim colocar pra cá. E vou colocar a transparência. Vou colocar 76. Será que com borda fica legal? Gente, eu não sei. Vamos ver com borda se fica legal. Não fica legal. Então eu vou colocar sem borda mesmo. E ficou assim, super bonitinho. Bom, gente, eu gostei muito desse vídeo. Eu também espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal aqui embaixo. Ativa o sininho das notificações, tá? E tchau, tchau!